Tá chocada, mano? Não, tá sem brilho. Bota mais brilho. Tá escuro, sua porra. Então foi por isso que furaram os quatro pneus do carro dele. Como é, Cleison? Tô te falando, macho. Eu tava andando no meio da rua, quando eu olhei, ele tava encostado no carro com os quatro pneus furados. Aí eu ajudei a empurrar até a oficina ainda, cara. Ele tava falando de um negócio das novelas, a gente começou a conversar. Aí eu falei que nós tínhamos uma banda de repente. Aí ele disse que queria conhecer nós. Mas conhecer por quê? Se nós somos todos nordestinos? Exatamente, esse é o ponto. I know, eu vacilei, estava muito errado. Mas era um momento de fúria, estava muito nervoso. Afinal, minha namorada me traiu com um baiano. I'm sorry. Corta esse inglês aí que eu não tô entendendo nada aí, velho. Na verdade, passei muito tempo nos States. Enfim, não tenho nada contra o Nordeste. Sim. Amo. I love Nordeste. Amo as praias, amo... Amo... Leandro Leonardo. É do Goiás, esses. Tem nada a ver com o Caio. Tudo bem. Nada a ver com o Nordeste. Tudo bem, posso não entender nada de Nordeste, mas também não tenho nada contra. Minha carreira agora acabou. Sou mais conhecido como um preconceituoso, como um xenofóbico. Xenofóbico? É por isso que eu vi o seu andadinho, o seu jeitinho. Xenofóbico, todo xenofobiado, você. É xenofóbico. Você me dá mais uma. Ai, vadinho dos meus pecados, não é xanofóbico, não, é xenofóbico. Esse povo que tem preconceito com nós, do Nordeste, que eu é, ele. Exatamente, exactly. Mas eu tenho um plano. Sim. Vocês têm 5 minutos pra mim? Sim. Tem, mas aqui nessa casa, tudo tempo é dinheiro, mano. É money. Mano. Mano. 10 reais pra nós comprar os pão. Can we talk? Papai, ô meu filho, pode pensar à vontade aqui, porque aqui nós cobramos por minuto, tá? Tenha seu tempo, vá devagar, vá na sua. Vocês querem fazer sucesso, eu quero limpar a minha barra, quero limpar a minha imagem. Justo. Por que não unir forças? Podemos fazer tudo juntos, together, nossos talentos. O que acham? Quer fazer uma novela mais nós, ele. Muito melhor. Mas muito melhor que isso, vamos fazer um musical! Um musical! Sim, um musical. Eu entro com a atuação, vocês entram com a música. Podemos cantar, podemos dançar. Não, velho, dançar não, velho. Pelo amor de Deus, eu não nasci pra isso. Eu já tentei tudo. Até que eu queria, viu? Tu queria pra quê? Eu queria pra poder ir pra balada. Na baladinha, as gatas gostam do cabo que dança, né? Então, eu meti a dança, as gatas piram, né, velho? Mas eu não tava ensinando você, não sabe? Mas a sua dança não é pra gatas. É pra gatos. No worry, boys, no worry. Ok? Tudo tranks. Eu posso ensinar-te a dançar-te? É? Posso ir ao bathroom? Vai pra onde tu quiser, baitola. Eu não entendo nada que ele diz. O que que espera você aqui? Ok. Banheiro. Agora você explicou. É ali, banheiro é ali. Se você dissesse cagador, era aqui. Entendeu? Você não sabe, mano. Vem cá. Vai aqui. Ei, macho. É nossa chance agora, cara. Macho, de ficar queimado nacionalmente, macho? Falando em queimado, esse homem aí é igual o sol da manhã. Você pensa que não queima, mas queima. Ouvindo, hein? Ixi, ele tá escutando, não? Vai cagar, cara. É o seguinte, cara, a gente pode ensinar ele, cara. Sim, ele não. Parece que é burro, mas ele não é tão burro assim. É não. A gente tinha que... Vai. Cleison, hum? Eu aceito participar desse musical com uma condição. Que? Desde que o Julião... faça um cursinho sobre a cultura do Nordeste. Boa. All right. E onde é que eu faço esse curso? Qual é a capital do Ceará? Piauí. Piauí é meus ovos. Ou melhor, Maiegues. Capital do Ceará é Fortaleza, animal? Sim, foi agora mesmo. Vamos esquecer isso tudo. A gente tem que pensar no patrocinador que arque com o nosso projeto pra gente fazer o musical. Exactly. Eu tinha vários patrocinadores, mas... perdi todos com esses boatos, não é? Vamos pensar no musical? Depois a gente pensa nisso. É. Tem que ser um musical que impacte o Brasil. É. Que todo mundo fique assim, uau, eles arrasaram. E que tal um beijo, um big kiss e uma nordestina? Eu já tenho até uma sugestão. Não. Minha Zefa não vai entrar nisso aí, não. Não vá botar isso nessa... E você nem vai gostar também, não, que ela é muito pequenininha, baixinha, você não vai querer, não. Sim. Para de ciúme, Cleison. Cleison, isso é hora de nós pensar no aqué. No faz-me rir. O que é o faz-me rir? Money, meu filho, o patrocinador. Não, vamos atrás dele. Money. Vamos atrás dele, Mário Alberto de Alencastro, lá no jardim. Partiu o jardim. Partiu o jardim. Let's go. Doutor Mário Alberto, let's go. Gol do Corinthians. Go.
Chegou minha estrela. Estrela? Meu mas, chegou, como estrela? Chegou. É Zefa? É, não, não. Ela não é, Zefa essa aqui. Não. Ela que é Zefa. Rony Cleiton, eu tô fazendo exercício que a Janifa pediu. Tem uns até para as pelancas do braço. É um, é dois, é... Oi, moço. Pode continuar fazendo, mas bote o fone pra curtir a música, né? Pode botar aqui o fonezinho, cuidado pra não cair aqui direitinho, viu? Aí, essa aí é a Zefa. Gostou? É, claro, eu só achei que ela fosse um pouquinho... Eu falei que era baixa, pensou que era mais alta. Desistiu, né? Não, de jeito nenhum, negativo. Quê? O negócio é, se eu beijar uma pessoa de idade, as pessoas vão achar que eu não tenho preconceito nenhum com idosos. Meu Deus. Que vocês estão falando aí? Doido, doido. Falei alto, né? É que esse negócio de funk eu não tô acostumado. Muito prazer, Zefa. Zefa? Santa! Não, é porque ela é muito religiosa, ela é apegada, entendeu? Ah, ok, ok. Você é santa, ok. Não. Não? Não acredito. Oh. Meu Susan, ai, meu Patrício! Eu não acredito! Mas você! Você é tu! Elzinho. É aquele artista da novela das nove! That's right! A senhora gosta das minhas novelas? Assiste? Não, assisto sempre a do outro canal. Ok. A idade, né? A idade dela. Bom, tudo bem, no problem, isso não tem problema, mas porque o importante é o que o nosso kiss vai ser wonderful. Ah, o quê? What the fuck? Alright! Respeite meu corpo! Yeah! Respeite minhas regras! Oh, yeah. Olha, quando a mulher diz não, é não! Não! Essa daí! É ela! Desistiu? Não, agora desistiu! Não, não! Eu vou dizer-te, é exatamente o que o clipe precisa. Quê? De alguém selvagem. De alguém de attitude. Nada, velho, nada. Não conseguimos encontrar nada. Eu encontrei. Ele encontrou já. I got it. E aí, o que, é que achou dela? Olha, realmente, como disseram, ela é um pouco baixinha. É? Mas pensei que ela fosse um pouquinho mais nova. Mais nova? Sim, mais nova. Mais nova quanto? Mais nova alguns anos. Meu Deus, ainda é pedófilo. Do céu. Não, mas não vai ter mais isso aí, não. A gente já mudou de ideia. A gente please, vai... please, come on, guys. Come on, come on. Estou desesperado. Estou desesperado. Eu preciso disso. Vamos fazer. Não há problema. Ela é perfeita. Só me diga uma coisa. Ela usa dentadura? É, Cleiton, é brincadeira. Eu achei essa cobertura amazing. Eu gostei muito. Mas olha ele aí. Ai, Cleiton. Eu tô vendo a morte. Vai dar briga, Cleiton. O que é isso? Não vai dar briga, não. Quem tem que focar no clipe, galera. Vamos gravar, por favor, gente. Vamos. Pega as abumbas. Você não é o Julião José, o bichão? Ou eu devia dizer o Julião Leitão? Como é que é? Me chamou de Leitão, garota. Quem é você? Querido, I'm fine, Jennifer, tá? Enquanto você só aparece depois das nove, eu tô brilhando o dia inteiro. Jennifer, meu amor, por favor, comporte. O que é isso? Amiga, você não tá sabendo? Não. Esse galinho aí me difamando em tudo quanto é lugar, nem me conhece. Galinho? Hã? Como galinho, Jennifer? É, galinho. Até porque de galã, ele não tem nada. E tem outra coisa, tá, meu amor? Aquelas novelinhas lá que você fez, eu não achei nenhuma, porque eram péssimas. É, pra garota. Tá achando que é quem pra falar assim comigo? Julião, essa é a Zefa. Vou contar uma história, preste muita atenção. Quando uma nordestina e um ator de televisão se encontraram por acaso, deu foi muita confusão. Mas eu quero lhe lembrar do que ele lhe falou. Disse que tu era idosa e ainda te nobou. Te tratou como uma velha, foi isso que ele falou. Gostoso, foi dado com muito amor. Ele quer roubar teu beijo, seja do jeito que for. Quando o tapa tá passando, ele fica imaginando qual seria o sabor. Pediu pra parar, parou! Pronto! Agora é só editar
e colocar no YouTube. Fechou. Ai, meus irmãozinhos, pelo amor de Deus, gente, comportem-se. Que Julião é nosso convidado. Sim, acabamos de fechar uma grande parceria de vários procedimentos cirúrgicos para embelezá-lo mais ainda. Oh, yeah, that's right, exactly. Acabamos de fechar essa parceria. Farei propaganda para o nosso, quer dizer, para o meu cirurgião particular. Que legal, cara. Acho isso aí muito legal da sua parte, mas corajoso até. Corajoso? Por quê? Não entendi. Ah, vocês não estão sabendo, não? O quê? Ah, meu Deus. Não, vou mostrar, eu tenho que mostrar. Só um segundo, eu tenho que mostrar. Olha aqui. Oh, shit. Veja com seus próprios olhos. Oh, olha, shit. Ele falou isso aqui. Veja. Olha. Fuck it again. É verdade? Não. Tudo que estão dizendo de você aqui na internet, meu fã. Na verdade, você, meu fã. Julião, meu jovem, dessa vez você pegou muito pesado, hein, Vice? Olha, meu querido, saiba que você está na casa de uma nordestina. E eu tenho muito orgulho de ser nordestina. Isso aí, meu irmão. Sim, sim, ok, vamos lá. Posso ver o vídeo, please? Cara, cara. Ficou bem bonitinho, eu achei que o enquadramento ficou bom. Tá fazendo? Fala, meu Deus do céu. Thank you. Olha aí, meu Deus do céu. Thank you. Ai, que cara maluco! Ele apagou todo o nosso vídeo! Sim, of course, yes! Não faz o menor sentido eu fazer um vídeo dizendo que não tenho preconceito, quando, na verdade, eu tenho. Ai, que coisa linda, darling. Admitiu. Bebê, vai estudar sobre o Nordeste, vá. Tens razão. Vou abandonar a minha carreira e passar uma temporada no Nordeste. Vou para Roraima. Here I go! Julião, espere. Eu preciso lhe dizer uma coisa muito séria. Sim. Roraima não é no Nordeste. Ai. É no Norte. Sim. Bom, vou dizer-te que, de repente, eu estava olhando para a nordestina errada. Como dizem os americanos, Stella Vista, baby. Ai, não, pronto, achei. Achei, moça, eu quero falar com o senhor. Pelo amor de Deus. É que, sabe o quê? Eu mudei de ideia. Eu aceito beijar na boca. Mas tem que ser beijo técnico.